sou eu, Daniela. Entra. Desculpa, doutor Sérgio, mas eu tenho um compromisso e eu preciso sair. Tudo bem. Alguém me procurou, não? Todo mundo, mas eu disse que o senhor não estava. Ótimo. E meu pai ligou? Não, não ligou, não. Tá. Tudo bem, Daniela. Pode ir, você fecha tudo. Aí eu saio pelos fundos. Uhum. Eu vou dar um tempinho aqui. O senhor está bem? Boa noite, Daniela. Boa noite. Silvia, é claro que ele vai chegar. Oh, olha aí, chegando, tá vendo? Ficar nervosa faz muito mal para o seu neném. Os homens são todos iguais. Oi. Boa noite. Boa noite, Severo. Você tava com o Sérgio comemorando? Comemorando? Severo, você vai ser avô. A Silvia está grávida. Silvia, parabéns. Ah, e onde está o feliz papai? Sumiu. Bom, seu Tomás, dá licença, já vou indo. Vai aonde, Sassa? Eu vou andar por aí, ver umas coisas, andar. O senhor faz favor, o senhor acende a luz da escola pra mim? Sérgio Blanco, que honra. Como vai? Tudo bom? Bem. A rádio tá no ar? A rádio tá no ar, tá. Mas como eu sou um patrão liberal, dei folga pro Nivaldo e pro Tomás e fiquei de plantão. Você me bota no ar? Peraí. Eu não faço propaganda política, nem pro Sassá. E eu apoio o Sassá, você sabe. Eu sei, Miro, mas não é propaganda política. É uma notícia. Você não gosta de furos jornalísticos? Vamos lá? Peraí. Senhoras e senhores, nós interrompemos nossa programação musical para um comunicado especial do senhor Sérgio Blanco. Com vocês, Sérgio Blanco. Boa noite, senhoras e senhores. Eu estou aqui na Rádio Clube de Tangará para comunicar que, neste momento, eu renuncio à minha candidatura a prefeito. A minha renúncia é irreversível. Eu não sou mais candidato a prefeito. Eu não sou mais candidato a prefeito.